Viva, com o, o Christian, da Brian. Uh, se vocês tiverem alguma dúvida, é, solicitam para mim um, um ficheirinho, ou então levanta a mão, por favor, tá bom? É, e vocês também, qualquer dúvida, levanta a mão, tá bom? Boa tarde a todos, é um prazer vê-los aqui. Ah, nós iniciamos aqui essa Roda Viva com o Christian Lombauer, é um grande prazer recebê-lo aqui. Ah, o Christian é mestre e doutor em ciências políticas, ah, ele é professor de relações internacionais tá? e assumiu a presidência da Associação Nacional de Exportadores ah, de Sucos Cítricos em 2013 né? e é diretor. De assuntos corporativos e governamentais da Bahia. Ah, é uma, um currículo extenso, uma grande satisfação para a gente receber alguém ah, tão gabaritado, com um histórico de vida tão bem sucedido e ah, com, com grande ação na, no mundo corporativo. Ah, Cristian, eu começaria a te agradecendo pela sua presença, né, dizendo da satisfação que a comunidade fei tem de recebê-lo aqui, e eu gostaria de ouvir as suas impressões sobre, inicialmente, né, sobre a ação da indústria na formação e na no desenvolvimento tecnológico hoje do país. Como que a indústria está contribuindo? para esse avanço hoje se fala bastante em inovar, em criar coisas novas, sair do da rotina. Como que a indústria está pondo a mão, está interferindo nessa nesse percurso? Professor Ronaldo, obrigado professor, um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. Vou direto a a resposta já antes de cumprimentar o Fei pelo evento eu acho que essa resposta tem que ela vem do geral para o particular então assim as empresas no mundo cada vez mais no mundo capitalista ocidental e agora também no oriental cada vez mais investem na, na inovação embora a inovação sempre tenha estado na agenda né? só que agora ela virou uma espécie de, de, de condição vital, né? Inovação nada mais é do que você incentivar pessoas e grupos a inventar coisas novas que se adequem ao mercado, não é isso? E coisas, ou serviços, enfim, processos, enfim, qualquer modificação que gere algum ganho e como consequência algum avanço né, para aquele para aquele negócio para aquele para aquele setor. É, no Brasil tem sido mais difícil de incorporar esse, essa realidade. Por quê? Porque aquilo que se faz lá fora, eu vou pegar o caso da Bayer em particular, para porque a empresa que eu estou hoje e eu, eu vi acontecer e vi como acontece é, essa história de startups e de incentivo a novas ideias, novos grupos dentro do ambiente empresarial é uma realidade. Na Califórnia, a Bayer, por exemplo, tem em São Francisco uma, uma instalação administrativa e um dos andares da empresa foi tomado por startups. Então rapidamente se fez abriu espaços como se fossem salas onde existe equipamento disponível a Bayer fornece equipamento para aquele para projetos que foram apresentados avaliados evidentemente dentro de vários critérios transparentes de seleção para que se aquilo lhe der certo se transforme num produto ou numa sequência ou num serviço ou numa num processo que a Bayer possa incorporar, comprar ou se associar, enfim. Isso acontece de forma muito dinâmica nos Estados Unidos, e a gente está tentando trazer para cá, a gente, eu digo agora, como uma indústria, internacional, a indústria multinacional, principalmente e poucas empresas nacionais, mas você tem todo tipo de empecilho burocrático e legal para fazer com que essas coisas aconteçam, na velocidade que acontecem, principalmente nos Estados Unidos, talvez até mais do que na Alemanha então assim existe um esforço ainda muito incipiente ele está muito mais infelizmente ele está muito mais num discurso elitizado no nosso ambiente de acesso a conhecimento de universidades da categoria da fei mas evidentemente que não é uma coisa expandida para muitas indústrias para muitos setores para muitas regiões do país você tem focos de excelência e focos de projetos interessantes, com iniciativas corajosas de algumas empresas, uma GE, uma, uma Bayer, uma Tetra Pak, uma, enfim, mas são oportunidades de ouro para quem tem uma ideia e quer desenvolver uma pesquisa, uma inovação uh, junto de uma empresa dessas. As nacionais, se conta nos dedos, né? é muito difícil. Uh, e é isso que tudo isso, é para se realmente transformar numa uma realidade que seja comparável a esses países mais dinâmicos, passa por uma transformação da nossa burocracia, da nossa legislação, do nosso compromisso com a liberdade de empreender, que são coisas que a gente demanda em algumas regiões do Brasil, mas não tem conseguido fazer uh, virar realidade na, na no acabouço legal do país. Né? A gente tem, não quero me estender demais, mas a gente tem uma lei de propriedade intelectual, por exemplo, que sofre ataques semanais. Né? A gente tem uma dificuldade de registrar uma patente no Brasil que é crônica. Então, se o sujeito tiver coragem e, e Chegar num ponto que ele tem uma patente que quer registrar porque vai ser um benefício para ele, para a empresa, para o país, ele demora 11 anos para fazer isso. Então ele não vai fazer. Né? Então a gente fica entusiasmado com, com o discurso, mas vai enfrentar a realidade é uma realidade um pouco mais complicada do que a gente gostaria. Né? Tá. Ok, isso é, esse tema é bem interessante, mesmo porque nós temos aqui o professor Fábio também compondo a mesa, temos dois estudantes aqui também que compõem a nossa mesa, temos a professora Marli, a professora Melby professor João Poço, professor Rodrigo, também que fazem parte dessa discussão mais diretamente, além de todos os outros colegas e vários estudantes que estão interessados nesse tema, que é a propriedade intelectual. Eu gostaria só de passar para o professor Fábio. Para que ele... Então, boa tarde a todos, e mais uma vez né, agradecendo a presença do Christian aqui conosco. É, eu, se vocês me permitirem, eu vou é, mudar levemente né, a, a nossa orientação aqui, é, porque eu, eu acho que é uma, uma, uma oportunidade muito muito bacana que a gente tem é, de ter aqui o, o christian alguém que tem um, um, uma expertise né na, no uh, enfim na, no mundo é, da, da produção de alimentos na produção é, do agronegócio brasileiro mas ao mesmo tempo alguém com uma, uma visão política que, que talvez seja é, distinta aí da né, do, do do que as pessoas que trabalham nessas áreas em geral têm. Então, eu queria aproveitar essa essa oportunidade para perguntar para o Christian é, como como ele vê a, a nossa situação né, política atual, até fazendo um gancho aí com o que foi falado na, na no nosso debate né, de pouco tempo atrás é, e, e me, me focar especificamente na, na operação Lava Jato, né? Que nós temos aí que, que parece uma, uma uma operação que carrega um potencial extremamente positivo e benéfico para o país, né? mas ao mesmo tempo tem um, um, um componente aí forte, é, potencialmente, sei lá, de, de crise, né, de meio destruidor assim da, da do, do, do sistema político brasileiro. Né? Então, eu queria é, ouvir um pouco do Christian como ele vê a, a, a agroindústria, o agronegócio brasileiro, se, se a operação Lava Jato ela é mais uma oportunidade, né, para para o Brasil nesse setor em particular melhorar ou é, ou é um problema né? Se ela vai trazer mais é, soluções ou, ou mais oportunidades ou mais problemas para o pro país olha eu acho que a operação lava jato é um patrimônio brasileiro já é já é uma conquista da sociedade não importa se como começou quem foi o responsável quem apareceu mais ou menos é, esses dias eu ouvi uma coisa interessante que assim, a Índia, a China, a Rússia, a África do Sul, são países que enfrentam, até os Estados Unidos, se quiser, enfrentam problemas bem complicados nas suas sociedades, a corrupção está presente em todos esses países, não, é, não vou dizer se é melhor ou pior, ou pior ou maior ou menor do que na Índia, o Brasil é maior ou menor do que na Índia, na China, na Rússia, Eu acho que a corrupção é, é um problema endêmico nesses países também, é, e, mas nenhuma delas tem lava-jato e a gente tem então esse é um primeiro ponto a gente guardar se vai dar certo vai qual vai ser o resultado final etc é uma outra coisa mas é um patrimônio é uma, é uma tentativa genuína e legítima da sociedade de se organizar dentro das suas instituições para combater um problema gravíssimo que é a corrupção enfim enfronhada no nosso ambiente político o que não pode acontecer é o que aconteceu na Itália é, com a Operação Manipuliti, nos anos 90, que foi uma operação muito parecida. Aliás, ela está. A, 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 a Lava Jato está desenhada do mesmo jeito que foi desenhada, do ponto de vista jurídico, como foi a Manipuliti. Só que o que dizem na Itália é que a, o, ter, o serviço não terminou. O resultado foi a eleição do Berlusconi. E a gente sabe o que foi o Berlusconi na história italiana. Ele foi três vezes primeiro-ministro. E a Itália. Não se sabe até hoje como a Itália ainda funciona porque a política italiana não é muito diferente da nossa, a Itália tem uma a União Europeia, enfim, tem uma outra tradição, enfim, é, mas é, o que deveria acontecer, é desejável que aconteça, é que ela termine e vai terminar, me parece, daqui a um, um curto prazo e deixar um rastro, eu acho, positivo de reflexão e de, enfim, embora a gente identifique um gap, fazer um, um espaço de vácuo porque o sistema partidário faliu, o sistema eleitoral ainda é muito ruim, está aí passando por micro-reformas, mas ele é muito ruim, ele, é, ele tem um problema de representação grave, ele tem um sistema de votação desigual, enfim, né, então, o problema não é nem a Lava Jato terminal, não, é que nós temos um problema maior, ainda que vem lá da Constituição de 88, que não fez um modelo uh, desejável também, quer dizer, alguns, algumas alguns desequilíbrios que vêm lá do pacote de abril de 77, por exemplo, não foram modificados na Constituição de 88. Então a gente tem oito representantes no Piauí e tem 70 representantes, 80 representantes em São Paulo. Eu não estou dizendo que tem que ser 120, mas estou dizendo que um eleitor em São Paulo, um representante federal em São Paulo representa 450 mil pessoas em Roraima representa 48 mil. É muita diferença. Acho que teria que ser menor a diferença. Mas é uma discussão, enfim, que tem décadas, a gente tem um, um, um modelo partidário eleitoral ruim. E ele faliu, em função de tudo que a gente está vendo aí no, no noticiário, e o gap é gera uma, essa tensão que você apresentou aqui, esse, essa, esse vácuo vai ser ocupado por alguém. As eleições gerais de 2018 são eleições muito semelhantes à de, à de 1989, do é, aspecto que são muitos candidatos, Todos com algum tipo de nicho eleitoral, nenhum deles que desponta a princípio, e um segundo turno absolutamente aberto. Né? É, mais do que isso, não dá para dizer. Temos que viver os próximos meses para dizer. Mas eu acho que, no final, e trazendo o agronegócio para o nosso debate, ou todos os setores produtivos da economia, assim, o Brasil é maior do que o Congresso Nacional, é maior do que a, a chatice, a. a o ambiente raso da política. E se eu estivesse falando de outros países da América do Sul, eu não diria o mesmo. Acho que alguns países já estão condenados. Não sei o que vai acontecer com a Venezuela, por exemplo. Mas com o Brasil, não. O Brasil está vivo. A Operação Lava Jato é uma parte de uma sociedade viva. Então, quero crer que o ano que vem não vai haver extremismo nenhum. E o que vier é, vai iniciar um processo de. Re de crescimento, de renovação e de retomada. Porque esse país é muito grande, é muito rico, muito bom, para a gente achar que vai ficar na mão de um, de um aventureiro qualquer e nós vamos botar tudo a perder, né? Enfim. Complementando essa, essa questão, você acha que nós temos, o Brasil tem maturidade social e maturidade econômica para superar essa crise assim, em curto prazo? É difícil responder isso, professor. Eu acho que, é, eu acho que é, muito, é menos difícil entender os resultados das eleições, embora a gente ouça todo dia, brasileiro não sabe votar, brasileiro não sabe votar. Né? Mas eu acho que não é tão difícil entender o resultado das eleições. As eleições de 2010 e de 2014, em geral, não me apeteceram. Acho que uma boa parte desse auditório talvez também não mas dá para entender um pouco foi por que, que aconteceu o que aconteceu então uh, eu acho que existe um país com uma sociedade muito desigual com regiões muito diferentes é um país muito grande a gente esquece o tamanho que esse país tem é, é muito fácil comparar com o Chile com a Suécia com a Holanda não dá para comparar não dá para comparar então tenho, o Brasil é um país muito original e é um país que produz quase tudo, mas não é competitivo em quase nada ainda nenhum país do mundo tem esse desenho nenhum país do mundo tem o um lava-jato você só pode entender o Brasil estudando o próprio Brasil a política comparada é muito, ela não é suficiente para entender o Brasil e, então eu acho que existe uma sociedade aí que a gente menospreza capaz de se mobilizar capaz de se manifestar o sistema ainda é ruim o sistema político eleitoral e é partidário Uh, mas eu acho que em 2013 a gente viu o que é, capaz, o que é possível acontecer no Brasil. E estamos vendo, né? A gente não pode desistir. Parafraseando né? parafraseando aqui Eduardo Campos, que já se foi, que também não era lá uma grande solução, mas era talvez teria sido o presidente do Brasil. É, nós não devemos abandonar o Brasil. Tem muita gente aqui jovem que pensa, com certeza, em pegar o um avião de ida, né? Não devia fazer, não devia fazer, porque quando você pegar você vai para a Austrália. Você vai para os Estados Unidos, vai para a Alemanha, vai para o Japão, vai ficar lá 3, 4, 5 anos, vai querer voltar. Você não vai saber explicar por quê. Você vai falar, mas a minha vida aqui é boa, tudo funciona, mas você vai querer voltar. vai querer voltar. De cada dez que vão, um fica. E é isso que esse sentimento que faz o Brasil ser ainda o que é. Então eu tenho subjetivamente a, a percepção de que a sociedade está melhorando, de que a economia está viva. Economia sim, economia sim. A sociedade é mais, mais complicada, mas a economia esse país aqui, é 50% funciona independente das regras, né? é, Muito pouco deveria ser feito para só que deslanchar de uma vez. Talvez aconteça em 2019. Um Os primeiros passos de, de destravar né, esses gargalos que a gente, a gente falou alguns no cemitério agora ali, tem coisas muito muito velhas que a gente não consegue se liberar. Se livrar. Vai se livrar por colapso. Não é por planejamento nem por inteligência. Porque vai colapsar. Já está colapsando. Quando o funcionário de Estado no Rio de Janeiro não recebe aposentadoria, como é que chama isso? Colapso. Ele está na fila da cesta básica. Então não adianta dizer que vai fazer, que vai acontecer. Já colapsou. O que a gente tem que evitar é que colapse totalmente que vire baderna, vire na anarquia. E eu tem a impressão que não acontece. As, as reformas, elas vêm. Em doses homeopáticas, né? o brasileiro deixa tudo para o último minuto. Então, agora vai vir uma mudançazinha na reforma da Previdência, que vai dar uma sobrevida para o Brasil não quebrar em 2021. E aí vai vir uma eleição presidencial, vai ter uma renovação parcial do Congresso, que não vai ser muito melhor do que é hoje. Vai ter uma, um processo que vai retomar. Agora, quem quer tudo pronto em cinco anos não vai ter. É verdade, nós temos alta capacidade produtiva que poderia dar qualidade de vida para todos, né? não não para pequenos grupos. Né? Ah, eu queria abrir aqui a discussão também para nossos alunos fazerem perguntas. Eu pedi que vocês se apresentem e façam as perguntas, por favor, para o Christian. Boa tarde, é, meu nome é Murilo, eu sou do sétimo ciclo de Engenharia Química. É, Christian, eu gostaria de perguntar, diante desse impasse político e econômico que o Brasil passa, é, o jovem está o jovem profissional que está sendo inserido no mercado de trabalho hoje eu trabalho mas assim tem muitos colegas que estão naquela esperança ah o ano que vem vai melhorar o ano que vem vai melhorar e às vezes parece que não melhora como que o jovem esse jovem profissional ele pode estar tá conseguindo obter o êxito de estou entrando no mercado estou trabalhando na área que eu gostaria de trabalhar estou fazendo a diferença profissionalmente para ele e para, também por para contribuindo para o país de uma forma geral, assim, usando o potencial máximo dele, usando a criatividade, a inovação que tanto que o Brasil tem e não usa tão com a máxima eficiência. Olha, eu acho que a, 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 a vossa geração está enfrentando de maneira ainda mais uh, severa aquilo que a minha enfrentou com o Plano Collor. Eu tinha 23 anos quando o Pano Collor chegou. Eu não sei quem está aqui se lembra disso, mas foi um ano que eu, eu, eu tinha 23 anos em 1990. É, eu não conseguia trabalhar. Teve um momento lá que as pessoas tinham 50, nem sei qual a moeda mas era 50 alguma coisa na conta. Não tinha, Eles bloquearam os recursos das pessoas e das empresas. Não tinha trabalho, paralisou o país. Você vai dizer, dá para comparar com a época de hoje? Eu acho que hoje é um pouco pior pelo seguinte: em nenhuma fase da história da República o Brasil ficou, cresceu menos 3,8% e menos 3,8%. A gente voltou para o PIB de 2005. Nem a Ucrânia, que é um país que está em litígio com a Rússia, teve um crescimento duplo negativo dessa dimensão. O Brasil está entre as 10 economias do mundo se crescer menos 3,8%. 3,8% é uma guerra você tem 14 milhões de desempregados e ter 20 milhões de desocupados, é um negócio de um tamanho que é pior do que eu acho que em 1990. Porque em 1990 a gente ficou paralisado, fez bico durante um ano, e em 91, 92 começou, e depois ainda veio uma coisa também, que é só no Brasil que acontece, que foi um, um presidente que era nacionalista, que não era para ser presidente, que não tinha partido, fez um plano econômico que foi a maior revolução da história recente do Brasil, que foi o Plano Real, o presidente Tamar Franco elegeu o um, seu sucessor e trouxe um processo de estabilidade inédito na história. Então, a crise de 91, 92 foi menos ruim do que essa. Para você, e para esse auditório, para essa escola, vocês vão conseguir trabalhar. É duro, é difícil, você não sei se você vai conseguir trabalhar naquilo que você gosta, naquilo que você almejava, mas você vai ter espaço para trabalhar, porque a economia é muito grande, empresas como essas grandes empresas, elas Apesar de estar, por exemplo, a Bayer está passando pela pior crise que ela já passou em 120, 122 anos de Brasil, é o pior ano de todos, é 2017. Mas ela vai continuar aqui. Ela já viu o jeito, já passou no Brasil, no Brasil. Não, internacionalmente ela está bem, comprou Monsanto e tal. Então, ela aguenta. Assim como a Bayer aguenta, outras empresas grandes desse, aguentam. E essas empresas pegam uma parte dessa mão de obra aqui. É, a sua pergunta se aplica, acho que, mais a uma geração toda de estudantes menos qualificados, que vão passar a sua, o seu momento de potencial sem ter trabalho. Que, que, que vai ter um efeito direto sobre as nossas vidas. Né? Essa que é a questão maior. Porque, se você está na FEI, você vai ter trabalho. Eu acho que, talvez, você não vá trabalhar na, naquilo que você imaginou, na empresa que você sonhou. Mas você não vai passar necessidade. Se você estivesse na Venezuela, talvez você fosse passar. Mas no Brasil, acho que não vai. No entanto, nós vamos viver um ambiente social difícil. Porque a sua, a sua geração, é, que não está na FEI, vai, vai passar um, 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 aos maus bocados. E nós vamos ter que cuidar disso. Nós somos todos brasileiros, temos que cuidar disso. Né? E, e eu acho que é, a segunda parte da sua resposta é assim: como cuidar disso? Que tem a ver com a sua pergunta. A gente tem obrigação de se envolver com a coletividade. Não significa que você tem que se candidatar a deputado, não é isso. Mas você tem que, infelizmente, ir para a reunião do síndico do teu prédio. Tem que começar aí. Você tem que começar a fazer alguma coisa por quem está em volta de você. Alguma coisa tem que fazer, porque a gente... é normal, é natural que você se dedique a você antes, a sua família. Para você se dedicar aos outros, antes a sua família tem que estar vivendo dignamente. Você, dignamente, depois sua família. Depois você vai pensar nos outros. Isso é do ser humano e então é assim que tem que ser. Mas esse esforço tem que acontecer. Nós nunca fizemos no Brasil, pouca gente fez, a gente deixou a vida pública na mão de gente que não, não devia ter tomado conta, e tem um o resultado que é esse daí que nós estamos vivendo. Não adianta agora chorar, mas de, você está falando de partido. Não não adianta falar de partido A ou B, fez aquilo ou isso, a política pública era essa. O fato é o que os números dizem. São 13 milhões de desempregados, 20 milhões de desocupados, o PIB voltou para 2005. Então, o que se fez não deu certo. Ah, mas é, não tem mais, meu. Está tá aí. Então, assim, nós temos que olhar para o futuro. Qual é o primeiro compromisso? Arrumar um bom trabalho. Segundo? Se dedica à vida pública de um jeito. Aquilo que é público, não é a vida pública. Aquilo que é de todos. Tua rota está esburacada? Começa a se mexer, porque senão vai continuar esburacada. Eu acho que é o único jeito. A gente tem que criar uma onda de, de amor ao Brasil, amor às nossas coisas, sabe? Porque a gente deixou na mão de uma turma que destruiu tudo. A gente foi relapso, a gente, foi, a gente tem responsabilidade nisso. Obrigado pela resposta. Oi, meu nome é Ellen. Sou, estou no último semestre de Engenharia Civil e pegando um pouco no gancho da frase que o senhor falou, de brasileiro não sabe votar, eu gostaria de saber se os seus vídeos surgiram com a ideia de preencher essa lacuna de conhecimento. Eu não queria misturar canal, mas uma deixa dessa eu não posso deixar de aproveitar a oportunidade, não? Mais para um público qualificado desse. Os meus vídeos surgiram porque eu estou construindo uma imagem pública e eu estou numa fase de transição o meu presidente está aqui presente sabe tudo que eu estou fazendo então é, já é público eu estou me desligando da Bayer eu sou um dos fundadores do Partido Novo eu ajudei o Partido Novo a se constituir a gente foi atrás das assinaturas durante cinco anos a gente lutou pela pelo registro dentro das regras do jogo posso contar em detalhe aqui não é o, não é o acho o intuito da desse encontro mas o que foi construir esse partido dentro das regras do jogo? É quase um case para Harvard, você dizer o seguinte: como cumprir as regras exatamente como estão e não conseguir o que você precisa. Porque é um negócio que já vale um artigo mundial: o que é fazer um partido político no Brasil dentro das regras do jogo. A gente conseguiu fazer milagrosamente, com um trabalho de missão, registrou em 2015. Em 2016 a gente lançou candidatos a, a uma a prefeita do Rio e, e candidatos a vereança em cinco cidades do capitais. Elegemos um vereador em quatro: São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, e Porto Alegre. Só Curitiba por 1.500 votos a gente não fez um vereador. Todos eleitos sem dinheiro público, todos sem tudo gente que nunca fez política, gente jovem, estão é, fazendo é, Estão performando brilhantemente. Não é, eu sou suspeito, mas estou dizendo é só você entrar no site e ver o que cada um vereador do Novo está fazendo. Abre nos discursos do Leandro Lira no Rio de Janeiro e vê o que é uma atuação parlamentar no, na vereança do Rio. E, e agora, em 2018, a gente está vendo a, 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 a terra arrasada, que isso se transformou, e o partido é uma alternativa para quem, evidentemente, tem uma visão liberal quem tem uma percepção de que o Estado brasileiro é muito grande, e, e fez intervenções muito além do que devia, criou um déficit que não é da sociedade, é um déficit do Estado, um Estado incompetente, um Estado que não sabe administrar, que desperdiça recurso, que, que tem corrupção endêmica, porque ele vê a experiência nossa de abrir o um partido, o que, que é? Você entrega mil assinaturas certificadas num cartório, assinaturas para certificar no cartório eleitoral, o cartório te devolve as mil não ah, aceitas e não precisa te dizer por quê. A lei garante que ele te devolva as mil assinaturas e diga, não aprovei porque eu não quis. Mas por que você não aprovou? Porque eu não quero, não tenho que te dizer por quê. Isso é um, é, um, é um modelo, foi feito para você fazer coisa errada. É, então, assim, assim é o país que a gente está hoje. É, então, a gente acha que o ano que vem tem um ambiente de... De vácuo, a gente não tem a pretensão de ser a salvação do, do, da nação, ninguém aqui é Jesus Cristo, mas a gente tem responsabilidade no que nós estamos falando aqui. Ou a gente vai se envolver com esse negócio, ou a gente vai ficar assistindo o Renan Calheiros definir o nosso destino para sempre. Para quem tem menos de 25 anos, o Renan Calheiros foi ministro da Casa Civil do presidente Collor. Fazem 27 anos que ele está no comando. Ele foi, ele foi ministro da Justiça do Fernando Henrique Cardoso. Para quem acha que nós estamos defendendo o Tucano, ninguém está defendendo ninguém. Ele está no jogo. Não preciso dizer quanto tempo a família Sarney está no jogo. Como é que a gente rompe isso? Assistindo televisão? Então, assim, tem que começar alguma coisa. Então, os meus vídeos são resultado de uma apresentação de ideias num ambiente mais moderno, mais engraçadinho, porque as gerações estão mudando. Eu não, eu não tenho aquele. De jeito Mas a gente tem que se adaptar a comunicação, a como o mundo está funcionando. Tem que ser uma linguagem mais simples, mais direta, mais rápida. E a minha intenção, estou abrindo muito francamente aqui, é me candidatar ao ano que vem, assim como vários colegas estão fazendo. E tentar ajudar na renovação, porque assim, nós vamos competir com o PCC, vamos competir com várias igrejas, né? e vamos competir com os caciques aí, porque senão é anarquia a opção. Pegar o um avião de ida é uma opção que não deveria, não proponho a ninguém fazer isso, mas a outra opção é, é ficar assistindo o Renan, e o Jucá e o, e o Sarney, e o... Preciso dizer? A outra opção é entrar no PMDB, como o pessoal diz. Ah, quer fazer política? Entra no PMDB. O PMDB está no poder desde ele presidiu o Senado, desde a Constituição de 88, durante 30 anos, ele presidiu o Senado 26 anos. E ele presidiu a Câmara 24 anos. Ou seja, independente de quem veio, o PMDB estava lá. Por quê? O PMDB é tudo e não é nada. Então, eu entro no PMDB, você quer fazer, mas não é essa que eu quero fazer, eu quero fazer outra. Então, o quê? O que tem disponível? A gente conseguiu criar uma instituição nova e vamos fazê-la crescer. Então, é essa a intenção dos meus vídeos não, tem, não, não, não é altruísmo, também é, mas é, é, tem uma intenção aí é, no curto prazo. Então, você, pegando o gancho da, dos vídeos, nós temos mais ferramentas hoje tecnológicas que permitem o um acesso à comunicação. Isso em todas as áreas. Elane, ensino à distância, e assim vai. Então, a informação está mais acessível. Como você vê a mudança econômica, social, aí, com essas ferramentas? Qual, como que isso está atrelado? Ou isso vai ainda nós precisamos de maturidade ainda para usar essas ferramentas para o bem vamos dizer assim olha politicamente ninguém sabe eu tenho conversado porque eu tenho interesse pessoal já nisso em saber como esse negócio tudo funciona e cada um fala uma coisa porque o que as redes sociais foram em 2014 o que elas foram em 2016 já foi muito diferente a nossa a nossa a vereadora em São Paulo a janaína Lima ela foi eleita Praticamente pelas redes sociais, o que não era possível em 2014. Ou era mais difícil. Em 2014 já deu. Eu acho que em 2018 um candidato a deputado federal vai conseguir se eleger via as redes sociais. Se fizer uma campanha que atingir as pessoas e falar com as pessoas, consegue. Coisa que não conseguiria em 2014. No entanto, cargos majoritários, acho que ainda não dá. É tudo acho. Porque todos os experts em, em, em campanha tradicional, eles dizem coisas, por exemplo, eu ouço que ninguém consegue fazer mais de 200 mil votos com rede social. Você pode ter 50 milhões de visualizações, você não passa de 200 mil votos. Porque não existe uma relação direta entre, entre visualizações e votos. Você não, por quê? Porque é isso que se, que se assumiu, é um assumption. Talvez, a gente, talvez isso mude em 2018, mas a minha impressão ainda, feeling, é que cargo majoritário não dá mesmo. Você não vai conseguir fazer... 10 milhões de votos com a rede social. Você tem que conseguir fazer um pacote de ações e criar um case, que é um pouco a nossa ambição no partido, criar vários cases, porque a gente não usa dinheiro público. A gente recebe o fundo partidário, porque a lei exige que você receba. A gente foi no TSE e falou: a gente não quer dinheiro público. Aí o TSE falou assim: olha, nós nunca vimos isso, mas se vocês não quiserem, nós vamos distribuir para os outros. Mas, não, não. Se não. não vai ficar no tesouro, você vai distribuir para os outros, então dá aqui. E a gente pegou. E está recebendo todo mês R$ 92 mil. Reais. Só que a gente é contra, por princípio, usar dinheiro público. Porque a gente não recebeu um mandato da sociedade para usar o dinheiro dela. A gente quer viver de dinheiro que as pessoas nos deram voluntariamente. é disso que a gente vive. A gente recebe hoje de 14 mil brasileiros 28 reais e 28,60 por mês, porque eles querem. Não tem nenhuma fortuna por trás, não tem os soros, nada disso. 14 mil brasileiros disseram, esses caras acho que estão fazendo uma coisa diferente, eu acredito no que eles estão falando, vou colocar, a renda é 250 mil reais, e com isso a gente irriga tudo que a gente precisa, a gente já consegue fazer o partido desistir com esse recurso. O recurso público está parado, a gente quer devolver para o Tesouro. A gente falou, vamos doar para a Polícia Federal, não pode. Vamos doar para o Ministério da Educação, não pode. Então vamos devolver para o Tesouro, não dá. Porque não existe jurisprudência de você devolver o dinheiro público para o dinheiro público. Isso é o Brasil. Então, nós estamos com um advogado contratado para ver se consegue devolver o dinheiro do povo para o povo. Porque a gente não usa. E eu estou falando isso, já até perdi o raciocínio, porque eu vou ficando nervoso. É, você lhe perguntou... Tecnologia. Se, se, a tecnologia. tecnologia. A gente só vive do dinheiro privado. E a gente está querendo criar cases que são cases muito maiores do que só utilizando a rede. A gente quer criar um, um outro movimento de comunicação, de, de criação de onda, que só em 2018 a gente vai saber se teve sucesso. Mas certamente vai ser muito importante. Já está sendo muito importante as novas tecnologias. WhatsApp. Tá. Tá. Ok. Eu queria então abrir aqui para os colegas. Vou começar com a professora Marli. Por favor. Primeiro, você falava agora do partido. Eu estou me sentindo, como os meus alunos, quando eu falo algumas coisas nas aulas, né? eu sou de ciências humanas, eles têm disciplinas obrigatórias, né? as engenharias, eles olham para mim e dizem, mas isso existe. Né? Não, existe, é possível fazer. Ah, professora, isso existe. De tão tão incomum que é isso que você fala. Uh, quando você falava do agronegócio e dos empresários que, que fizeram a riqueza né? e que não dependeram do Estado, até uma aluna dizia: Olha, professora, é, o conceito que você trabalha, porque nós trabalhamos um conceito aqui, é, cuja a origem, pode parecer estranha, é a doutrina social da igreja, que fala de um Estado subsidiário, no qual eu acredito de fato. Né? Então, que é um Estado que tem um outro papel e que é, tem como princípio incentivar a ação da sociedade ajudar naquilo que é possível fazer. Então, enquanto é possível fazer, se faz, não espera o Estado. Né? Não fica esperando o Estado doar as coisas. E você falava disso, né? que também isso se passou nessa área da, da economia. Então, eu queria saber um pouco para você, que visão que você tem do, do Estado, que papel ele teria. Por exemplo, você falava do agronegócio. Aquilo que eu sou, porque também não conheço essa área, e... É sempre ah, como o Estado ajuda os grandes proprietários. Né? Então, no fundo, é um Estado que, que ajuda o desenvolvimento de um setor, mas não é que, que ajuda todos desse setor. Né? Então, eu queria que você falasse um pouco da sua visão, qual seria o papel do, do Estado, né? se você conhece então, um pouco mais essa questão do agronegócio em relação à agricultura, como é que o Estado poderia ser de fato uh, um... Né? uma entidade que que ajuda, que que incentiva e que não, não faz pela pessoa. Eu não quero me estender demais. Se eu falar demais, você me me puxa aí. Mas assim, essa é a questão do nosso tempo. Qual é o papel do Estado? Não é só aqui, no mundo inteiro. Onde é onde o Estado deve ir? Qual é a função do Estado? Qual o tamanho que ele tem? Qual, o que fazer com o recurso do contribuinte? Essas são as perguntas, não é mais. A, você é da direita, você é da esquerda, isso é um pouco já. Assim, é o que fazer com o recurso público que está disponível? Para onde alocá-lo? Né? É, o que eu vou dizer é a visão do, do nosso grupo político já, é, que é o seguinte: o Estado ele tem que cuidar de basicamente três pilares: educação, saúde e segurança. O Estado não tem que ter empresa, não tem que cuidar do petróleo. Não tem que cuidar do cinema nem do teatro, ele não tem que dizer quanto de sal você tem que colocar na comida, ele não tem que dizer que qual é o, a idade que você tem que fazer tal coisa, Quer dizer, ele, ele não tem que te pedir tantas autorizações para você abrir uma barraquinha de cachorro-quente, ele não tem que fazer o uma, uma, um controle sanitário da produção de exportação de proteína animal em todas as, as plantas do Brasil em cada fábrica, ele não tem que criar. ele criou esse, esse mastodonte que não funciona mais. Mais do que isso. Ele não tem que ser o guardião dos privilégios de um grupinho de um milhão de brasileiros, que é o que aconteceu no Brasil hoje. Se você pegar hoje, o Brasil arrecada 1,3 trilhão de reais de arrecadação federal. 850 bilhões é o que se considera social. Incorpora-se aí. Previdência, educação, saúde mais ou menos 500 bi, já está piorando, mas 550 bi, 500 bi, vai só para a Previdência. São 40 milhões de brasileiros que se beneficiam desses recursos, em 205. Desses 40 milhões e desses 550 bi, 75% vai para 10, vai para 25% desses 40, ou seja, 10 milhões de brasileiros levam 380 bilhões de reais do 1,3 trilhão de reais que se arrecada de imposto federal. E se você quebrar esses 10 milhões e pegar a primeira metade, vai para um milhão de brasileiros. Eu falo, o que você está querendo dizer com isso? Eu estou querendo dizer com isso que isso é o que aconteceu com o Brasil com esse processo permanente de proteção e de criação de privilégios para pequenos grupos. Esses pequenos grupos são quem? Os magistrados, o professor que trabalha há 25 anos e se aposenta. Na Universidade Federal e vai dar aula na Universidade Privada. Você conta professor, de jeito nenhum. Eu fui professor, eu sou professor. Não é isso que eu estou falando. Estou dizendo assim: por que, que tem gente que tem privilégios e tem gente que não tem? A gente criou uma sociedade assim. E quem é que protege esse um milhão? É o Estado. Então nós criamos a sociedade mais desigual do mundo deve ser a mais desigual do mundo junto com Burkina Faso. E essa sociedade é protegida pelo Estado. Então, o que a gente tem que fazer? Uma reforma do Estado. O Estado tem que reduzir de tamanho. Ninguém vai desrespeitar o que foi cumprido. Não é cumprimento de contrato. É reconstruir um Estado que dê às pessoas a oportunidade de trabalhar. Tem uma outra ideia fundamental nesse ideário grande que a gente poderia ficar aqui horas falando, que é o seguinte: a gente tem a arrogância de achar que a gente acha o que é bom para as classes mais humildes. A gente sabe, a gente estudou, então a gente sabe o que é melhor para o mais pobre. E a gente não sabe. É isso que a gente acha. Cada indivíduo sabe o que é bom para si. Então, se o sujeito tiver mais renda e tiver que pagar menos imposto, o que, que ele vai fazer com esse recurso? Vai gastar tudo em bobagem, não sabe gastar dinheiro, vai gastar em cachaça. Tudo bem. Esse é preconceito de gente elitizada como nós, que achamos que é bom para o outro. O que vai acontecer? Se não deixar a renda na mão de quem ganha, ele vai fazer o que é melhor para a família dele. Ele vai arrumar um seguro-saúde melhor, porque ele sabe que o SUS não funciona. Ele vai arrumar uma. Uma escola melhor para o filho, porque ele sabe que estudar é importante. Um em cada dez vão gastar em bobagem. A vida é dura, meu. Ah, não, aqui, a gente acha que, a gente, que o Estado vai prover tudo. O Estado é tão competente para administrar a vida das pessoas que ele vai cuidar de tudo. Ele vai dar da Bolsa Família, que é um programa ótimo, diga-se de passagem, que não custa nada para o Brasil. A gente é a favor do Bolsa Família. Sabe por que eu é vou a favor? Porque o custo vai direto para a mãe. Ele não tem que passar para o Brasil e passar por 50 partes antes de chegar no, no beneficiário. O recurso vai direto para o bolso da mãe, custa nada para o Brasil. 20, 20 bilhões de reais é amendoim, porque a gente gasta trilhões com um monte de bobagem. Então, a gente tem que, tem que transformar isso. Como é que a gente transforma todo esse embrólio que a gente construiu no Congresso Nacional? E como é que a gente faz para o Congresso Nacional tomar decisões que não toma? Indo para o Congresso Nacional. E como é que você vai para o Congresso Nacional se você não quer entrar no PMDB? Tem que tomar então, outra agremiação. Está entendendo? Ah, mas isso é utopia, isso é, isso é conversa de Dom Quixote. Então fica com o Renan. Está certo? Não tem muita saída. Mas eu estou me desviando demais da sua questão. O Estado brasileiro ele tem que dar as oportunidades iguais para todas as crianças. O Ministério da Educação leva quanto no Federal? 108 bilhões por ano, é um pouco mais talvez? 108 bilhões. É um orçamento para o Brasil enorme, é grande. Uma sociedade pobre que nem a brasileira. Vai mais de 50% para as universidades públicas. Desculpa. Não tem para todo mundo. Vai ter que gastar com as crianças, porque as crianças todas têm que aprender a ler, escrever e fazer as quatro operações. Se você conseguir fazer isso com as crianças todas, você já deu um salto de desenvolvimento: elas vão aprender a lavar as mãos, a escovar os dentes, a fazer as quatro operações, falar português e, quem sabe, até falar inglês. Não precisa fazer mais nada. Solta. Você vai ver o que acontece com o Brasil. Mas as resistências contra essas ideias simples são tão gigantescas no Brasil, as corporações são tão armadas. Falem em privatizar a Petrobras para você ver o que acontece. Você corre risco de vida. Então, assim, temos que enfrentar isso como sociedade. No almoço de domingo, porque eu também tenho tio juiz, Tá lá, está sentado. Ele também é benefício, ele tem uma renda muito maior do que o piso. Porque tem um monte de benefícios. Eu não sou contra juiz, vocês estão entendendo o meu ponto? Não é contra o juiz, contra o magistrado, não é isso. É que a sociedade construiu uma desigualdade tamanha, que é que o Estado protege, e esse Estado não pode mais existir para proteger isso. Ele tem que desmontar. Então a gente tem que resolver isso dentro de casa. Olha, sabe o que aconteceu na Grécia? Quando a Grécia quebrou, a, a, a Previdência pagava 100 para o sujeito, e hoje ele ganha 35. A opção é a seguinte: ou você não vai ganhar nada, você ganha 100. Ou você não vai ganhar nada, você vai ganhar 35. O que você escolhe? 35. O que acontece na Grécia hoje? Você quer chegar no ponto da Grécia? Eu não quero chegar. Acho que ainda tem tempo, tem espaço para fazer um ajuste, uma combinação com a sociedade. Se não der, vai acontecer isso, ou não vai ganhar nada, porque no Rio de Janeiro já está acontecendo. Então, assim, qual é a função do Estado? Eu, não vou, me... Eu vou falar aqui até amanhã. A função do Estado? A função do Estado é voltar para as atividades fundamentais da dignidade. Tem que ter um hospital disponível, tem que ter uma escola para as crianças, tem que ter segurança nas ruas, a polícia tem que ser treinada equipada e bem armada e prestigiada e as fronteiras têm que ser protegidas também isso é forças armadas o Brasil tem 17 mil quilômetros de fronteira entra de tudo só não entra aquela enzima que você quer fazer a pesquisa para ganhar o prêmio Nobel isso você não consegue mas entra toneladas de caminhões de defensivo chinês pela estrada para não falar na cocaína então onde tem que estar o estado tem que estar lá um arsenal para defender as fronteiras. E não aqui cuidando da. Né, fazendo chip de boi, como a gente aprendeu ontem, ali em algum lugar. Aí. Tem uma empresa pública que faz chip de boi, dá um prejuízo anual de 30 milhões. As estatais todas dão um prejuízo anual de 19,5 bilhões. Cada brasileiro, ano passado, pagou 92 reais, seu, teu, meu, 92, para as estatais explodirem como explodiram. Até onde a gente quer ir com isso? O, o, o Estado tem que ter alguma estatal ainda? que estão todas prejuízo. Inclusive a Petrobras. Ah, mas é estratégica. Que estratégia é essa? De que estava a coitada, empresa do mundo, e agora é a, não está nem entre as 500. Não entendi qual que é a estratégia. Ah, o BNDES, desculpe, política industrial, para encerrar. Política industrial, que é a história brasileira. Você falou dos empresários que são beneficiados por recursos públicos. Não quero ser contra o BNDES, ninguém é. Mas, por que, que foi o, os recursos foram para o Joesley? Porque, evidentemente, tinha uma triangulação, foi até escancarada para a sociedade, em que ele recebia de um lado, passava para o partido para o outro, financiava a campanha e recebia de novo. E criou a, e criou a, giga, a campeã nacional. Você pode dar um, um estalo que vai deixar de ser nacional já, já, como foi com a Ambev. Porque ninguém está interessado em que seja mais campeã nacional. Tem que ser a empresa que está no Brasil, paga imposto, cria emprego... Respeita a legislação ambiental brasileira. Ponto. Quando a gente fala de agro. Ponto. É chinês. Ai, mas Os chineses vão comprar as terras no Brasil e vão ser donos. Tá pagando os impostos, tá? Tá criando emprego, tá? Tá respeitando a lei ambiental brasileira, tá? Então pode ser chinês, não tem é problema. Mas a é soberania, que soberania? Ele vai pegar a fazenda colocar nas costas e levar embora? Não vai. Então você tem umas coisas que estão na cabeça de gente do Congresso Nacional que está no parecer da AGU, contra a terra para estrangeiro, coisas dos anos 60. Nós vamos mudar isso. Tem que ir para lá. Dá uma cadeirinha para mim aí que eu vou dar licença. Vou explicar como que é aqui. É assim, política industrial é o quê? É recurso público para dar para quem está indo bem. O sujeito está em São Bernardo produzindo computador, está pagando os impostos, está criando emprego e está desenvolvendo computador dar dinheiro para ele. Ah, mas o Brasil... Porque o Brasil tem que ser grande exportador, são setores escolhidos pelos iluminados do partido. Deu nisso aí. Prefiro que não tenha. Prefiro que não tenha, sinceramente. Se for para ter banco assim, melhor não ter. Vai pegar no mercado. Ah, mas o juro é muito alto. Por que o juro é muito alto? Porque o Estado pega todo o dinheiro que ele gasta, além do que ele arrecada, no setor privado, certo? Vai nos bancos e fala, empresta aí que eu estou gastando mais. O que sobra para a sociedade usar para empreender? Isso. Quanto custa isso? Um monte. É isso o juro brasileiro. Ah, mas os bancos... O banco faz o que você faria se estivesse no lugar dele. Entrega pro, empresta para o governo, que é muito mais fácil do que emprestar para as empresas e para as pessoas. Tão simples quanto isso. Então o governo gasta... Eu vou encerrar. Em 2000 e, de 2007... Perdão, de 2005 a 2014, o Brasil arrecadou 7% a mais... De impostos ano sobre ano. Seria uma maravilha que a sociedade estava crescendo, estava pujante, só que ele gastou 10% a mais todo ano. Esse foi o plano que a gente viveu aí com esses caras. Se a gente tivesse arrecadado 7% e gastado 6, hoje a gente estava com superávit fiscal, estava com recursos disponíveis para fazer o que a gente quisesse. Mas a bandalheira foi tamanha que a gente arrecadou 7, a gente arrancou da produção 7% ao ano e gastou 10. Isso a gente viu, todos os números eram públicos. Mas é essa cabeça aí de, não, mas não, isso aqui nunca vai acabar, esse é o sonho brasileiro, Brasil pujante, a capa da Economist, né Tem que acabar com tudo isso. Deixa as pessoas trabalharem. Deixa as pessoas trabalharem. Quem quer trabalhar tem que poder trabalhar. Você quer trabalhar hoje no Brasil, você não consegue. Você está procurando um emprego, tem mais 20 milhões procurando. Você vai conseguir porque você está qualificado. Tem. 18, 19 milhões que não vão conseguir. Né? Não consegue porque não tem. Por que, que não tem? Porque está tudo amarrado. Quem quer trabalhar, não consegue trabalhar. Empresa que quer empreender, não consegue empreender. Empresa que quer investir, não consegue investir. Por quê? Porque o Estado não permite. Então, tem alguma coisa muito errada no Brasil, que tem que ser desfeita. Só vai ser desfeita politicamente. É, vou passar a palavra para o professor. E não sei se depois nós possamos, talvez possamos já abrir uma. Interessados aí em pergunta na, na plateia também? Bom, eu, eu tô, confesso que eu estou surpreso aqui. Então, eu achava que eu vinha discutir um assunto e a coisa está. Também estou tá um, um pouco. Desculpa, então, eu vou pôr você numa saia justa agora. É, dentro do tema da, da Bayer, dos defensivos agrícolas, já que você falou em políticas e coisas assim. Eu estive olhando uma importação de defensivos agrícolas, para não chamar de agrotóxicos. Né? E parece que, se a gente dividir esse número pela população brasileira, daria 7 quilos por cabeça de, de humano. Né? Então, eu queria saber o que você pretende fazer com relação a isso na sua plataforma política. <laughs> A outra coisa é com relação à política mesmo, o que você acha da... Teve um plebiscito aqui no, no Brasil, no sul, né, para saber se o sul separaria do resto do país e tal, se São Paulo devia ir junto ou ficar sozinho também. Essa é uma outra questão. E, e se você considera que... O sistema distrital puro ou o misto que é o melhor para o país? Tá? Acho que é para começar, né? <laughs> Obrigado, são três pessoas, perguntas interessantes. A primeira é sobre os defensivos. Olha, eu não sei se todo mundo sabe, o Brasil é campeão mundial de uso de defensivos agrícolas, os chamados agrotóxicos. E vai continuar sendo. Porque é o único país do mundo que tem, como foi dito hoje, duas ou três safras por ano. Eu tive que falar isso para um deputado federal respeitável, que são poucos, que não, tinha, não sabia disso. Então, as estatísticas que são, desculpe o termo, é grosseiro, mas eu vou colocar, vomitadas pelas ONGs, de que o Brasil é campeão mundial, e é mesmo, continuará sendo. O, o número não adianta você pegar o número pelo quanto o Brasil gasta. O número é o per capita, esse é o que serve. Sabe qual é o maior per capita do mundo? Do Japão. Você acha que a comida japonesa é contaminada? O japonês tem alguma coisa contaminada no Japão? Por quê? Porque o Brasil é um país tropical, porque o Brasil tem várias safras, não tem neve. Você faz três safras, você tem três safras, você usa três vezes. Você tem uma quantidade de biodiversidade, insetos e pragas muito mais agressiva de qualquer outro país temperado. É o único espaço geográfico do planeta Terra que tem economia agrícola tropical. Então comparar o Brasil com os outros não vale. Só se for per capita. Se for per capita, o Brasil cai para sexto ou sétimo, se não me engano. Então, essas coisas a gente cansa de falar no Congresso, para essa turma aí que fica. Vamos falar de coisa de verdade? Você sabe quanto tempo demora para você aprovar uma molécula para você colocar no campo, para ser usada no campo? Eu falo pela barra que eu já fui lá, conheço os laboratórios. É um negócio que se faz de pesquisa. Que... Estamos desconfiando da seriedade dos alemães para colocar uma molécula no campo? Dos alemães que criticam as empresas, não é o alemão que está na baia que vai ganhar com isso. Dos alemães que criticam, do órgão regulatório alemão, que é o mais exigente do planeta, para colocar uma molécula no campo, você tem que testar 200 mil moléculas. Demora de 8 a 10 anos para você ter certeza que aquilo vai para o campo e não vai ter um efeito danoso para a saúde humana, a não ser que você coma uma colher de arroz e engula. Você vai morrer se você fizer isso assim como se você tomar 20 litros de água você morre, certo? Então água é veneno, não é lógica, raciocínio lógico, água é veneno. Se você seguir pela dose, isso tudo que nós estamos falando que parece óbvio para um ambiente como esse, não é óbvio nas mídias sociais, na sociedade, nos debates mundiais, nas ONGs. Então começa aí a conversa. O que não significa que não tenha erro de aplicação, que não significa que tenha erro de utilizar, mal utilização do do, do, do produto, que não significa que tenha tido pulverização de escola, como a gente viu. O sujeito pegou o um avião lá em Goiás, saiu voando para pulverizar o tomate, virou assim e pulverizou a escola. O que acontece com a indústria? Teve a culpa nossa. Pulverizamos as crianças. Então, essas coisas acontecem. Agora, o que a Bayer tem, ou a Dupont, ou a Singenta, tem de culpa nisso? Tem, que deveria ter treinado o sujeito, realmente. Chama stewardship. Tem um departamento inteiro, mundial, que chama stewardship. Que é só o que essas empresas fazem para treinar as pessoas que usam esses produtos. Mas vai continuar usando. E eu não tenho nenhum problema em defender, porque eu já trabalhei dentro, eu já vi, eu sei como é. Esses caras falam sem saber. Né? Fala, é, desde o maior campeão mundial. É, vamos sentar aí, vamos lá. Vamos olhar os números aí, vamos ver. Sete não por que 7 quilos é muito, se no Japão é 16? Não sei quanto que é muito, assim. Eu acho que. Não vai para não, não, assim. É, eu, eu, essa conversa é longa, mas assim, uh, quando o sujeito olha aquela uva que fica toda manchada, ele acha que aquilo ali tudo vai matar. Né? Aquilo ali é tudo dentro da regra. Se vocês verem os requirements dos ambientes eh, regulatórios, o que é para você colocar uma molécula no campo, e depois você vê que do Brasil, essa sim é a conversa de verdade com o Ministério Público, são um mercado brasileiro de 11, 11 bilhões de dólares por ano. Big business. 25% não são das empresas como a Bayer, como a Dupont, como a Singenta. Entra pela fronteira porosa brasileira. Da onde? Da China, da Índia, de Israel, do Paraguai, não sei de onde. Produtos muitas vezes até embalados com a nossa marca, que entram no mercado brasileiro. Esse sim vai para o lençol freático. Esse sim tem risco, porque você não sabe a origem dele, como é que ele foi misturado. E esse está aí rodando e esse a Anvisa não faz nenhum controle. Então, quando a gente vai no Ministério Público e vai falar com a polícia e falar a gente tem que fechar a fronteira. É, estamos tentando, estamos tentando, questão de Estado. 2 bilhões de dólares de, de produto falsificado, contrabandeado, entra na agricultura brasileira. E o pior, o agricultor compra. Porque a droga só existe porque tem quem consome. Né? O agricultor compra. Não adianta você falar, um bicho, não compra. Não compra um negócio que vem da China, que entra pelo Paraguai. falou, mas é metade do preço. Mas você sabe o que você está usando? Não interessa, é barato. Também tem essa. Isso a gente não tem o que fazer com isso. Então, assim, tem uma história aí por trás muito maior do que esse negócio. Se é campeão mundial, é campeão mundial. A segunda questão é. é esse negócio do, Isso daí. É muito, o nacionalismo é um problema mundial. Certo? Nós estamos vendo a Catalunha, estamos vendo várias outras regiões do mundo, a Bélgica tem um problema crônico o Canadá Quebec livre é um problema são países ricos aí aparece meia dúzia de, de, de aventureiros com uma conversa não entende nada de Brasil não interessa a ninguém essa separação eu acho que isso aí dá ibope mas não tem feito nenhum não vai ter feito nenhum efeito a gente tem uma federação as instituições nesse ponto tão organizadas a gente sabe a interação de comércio de, de, de interdependência que existe no Brasil lá de cima aqui embaixo não é só o sul contra o norte a questão é muito mais política representativa do que essas ideias parecem mirabolantes não vai ter nenhum efeito ela vai e volta aparece lá sempre um gaúcho que vai um discurso acirrado e tal não, não acho que a gente não devia nem perder tempo com isso a gente devia inclusive se manifestar contra porque é uma bobagem uma perda de tempo perda de energia o Brasil pode muito bem ficar como está e funcionar muito bem fazendo as coisas certas. Né? Finalmente, distrital misto ou puro? Eu tenho discut... debatido no partido é... a favor do distrital misto. Por quê? O distrital no Brasil é bom de qualquer jeito. Ele vai aproximar o eleitor do eleito, ele vai facilitar e baratear as campanhas. Mas como o Brasil é um país muito grande, essa é a conversa mais complicada, que talvez não tenha certo nem errado. Como ele é muito grande. E tem questões federativas que são mais complexas, que tem que ter mais experiência para lidar com elas. Porque se você fizer um, um sistema distrital puro, você vai ter sempre interesses locais muito diferentes entre os 503 representantes. Você não vai ter gente que vai estar pensando nas questões federativas, nacionais. Então, como é que seria? O distrital misto, para quem não tem é, familiaridade com isso, é uma cédula dividida em duas partes na lado direito você vota no cidadão do seu distrito você está aqui em São Bernardo vai ter dois distritos você vai estar no seu distrito vai ter lá o nome de cada um representante o nome dele Maria José João de cada partido você vai votar na pessoa daquele partido naquele distrito metade do parlamento vai ser eleita com esses representantes o primeiro lugar desse distrito vai para o parlamento do lado de cá você vota na tal da lista fechada só tem o número o nome dos partidos você vota no partido e o partido, por sua vez, é que define a ordem dos candidatos. Que é a tal da lista fechada que a turma queria passar agora na chicane. A lista fechada é boa se for feita assim. Para que ela serve? Ela serve para o partido. Isso aqui é a nossa sala, aqui é o partido. O partido decide quem é o primeiro da lista. Quem vai ser o primeiro da lista? Provavelmente se degladeia aqui dentro. Mas é para isso que serve o partido. Senão, para quem ele serve? você definir junto quem é o maior representante da nossa, do nosso grupo ah vai ser o professor por quê porque ele é mais experiente porque ele já ganhou tantos prêmios porque ele entende desse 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 assunto ele é o primeiro da lista quem é o segundo é o outro professor por quê porque ele também está há muito tempo aqui ele é mais sênior porque ele tem esse esse, esse prêmios ele entende disso, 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 é um você estabelece critérios e faz a lista e aí você votou naquele partido a lista vai até onde o número de votos for proporcional àquele número de candidatos foi 10%, 10% da lista. Foi 15%, 15% da lista. Para que servem essas figuras? Elas são mais sênior, elas vão para outra metade do Congresso Nacional cuidar de temas como política externa, ou sistema financeiro, ou financiamento da agricultura, ou que é nacional. Mas essa é uma discussão boa, de verdade, de, de boa conversa política. Você quer fazer tal puro? Pode ser. Eu diria que se fosse para construir um país ideal, é o, é o tal do modelo alemão. Né? O modelo alemão seria o... Não, eu não, nunca tinha ouvido falar nisso. Mas, mas assim, isso aí eu acho, que, eu acho que tudo começa na formação dos partidos. Democracia consolidada tem que ter partido. Agora tem um debate contemporâneo aí sobre as candidaturas avulsas, candidaturas independentes, se é contra ou a favor, já está ocupando todos os espaços, essa discussão. Olha, você, o que você tem hoje no Brasil? Não são 513 deputados independentes? Você já viu o PMDB votar junto alguma vez? O PSDB? Até o PT já não vota mais junto. Cada pauta é uma votação. Então cada um é independente. Você quer viver nesse mundo? Não. Então, assim, se você tiver um sistema partidário forte, consolidado, eficiente, pode até ser que você abra para candidaturas independentes. Eu, essa ideia do sorteio ela é uma, me parece, uma reação de cansaço que todo mundo está consciente do que está acontecendo no Congresso está e fala assim: quer saber essa bagunça mesmo? Então pega 513 aí na população e faz o que quiser, que eu acho que é uma, é uma, é uma pena. Eu acho que esse é o contrário. É assim, vamos, ver, vamos atrás de partidos, embora realmente esteja difícil de encontrar, mas, ou movimentos dentro, grupos dentro de partidos, que, que podem representar o que eu represento na sociedade. Ou então vou tentar fazer outro. Ou então, entendeu? Porque esse negócio dos independentes está vindo, porque ninguém consegue se identificar. 94% dos brasileiros não se identifica com nenhum partido. Então, ele é obrigado a votar numa coisa que ele não acredita. Então, vai ter uma abstenção e, e vai todo mundo votar meio assim: ah, mais uma vez, essa porcaria que eu vou votar. Né? Então, mas eu não queria acreditar nessa possibilidade, não. Ah, nós temos duas perguntas aqui do, do público. Ah, seria possível vocês fazerem as perguntas na sequência? Tá. Então. Bom, Boa tarde, Cristian. Boa tarde a todos. Eu sou o professor Enéas, a professora aqui da FEI. É, eu queria, sem sair da questão política, né, mas trazer um pouquinho mais a conversa para o contexto aí do, do Congresso, é, fazendo uma colocação que é a seguinte: eu acho que isso foi pouco conversado né, de uma forma geral. Foi conversado como uma questão periférica, mas não como uma questão central, né? Até eu tô achando bem interessante essa roda viva, né? Que a gente está tendo a oportunidade de falar de coisas que eu considero muito importantes mesmo. Né? A... Essa questão toda da, da, da inovação, das novas tecnologias, ela com certeza vai trazer um problema de exclusão social, né? Que é um problema seríssimo. Né? Bom, tudo isso ligado com essa questão do, é, fundamental toda, que é de que o emprego, como ele é imaginado hoje, como ele está constituído, ele vai desaparecendo. Tá? Então, quer dizer, a, a questão que eu queria te colocar, para ouvir um pouco sobre isso, é... Bom, é, como uma pessoa que circula no meio corporativo e até no, no, no governo, né, é... É uma questão ligada com como é que isso vai ser resolvido no futuro, no sentido de que a gente não pode mais achar, até pelo que nós estamos conversando, né, que a gente pode deixar isso na mão do governo, né? porque o governo não vai ter condições de resolver isso, né? E, e até pela colocação que você, que você fez agora, né? o, o estado, é, qual é o papel do estado nesse sentido, né? Então eu queria te ouvir um pouco para ver qual é o pensamento das grandes corporações né, nesse sentido? Porque as grandes corporações, como é que elas vão enfrentar esse problema? Porque o problema da exclusão social é uma coisa que, se não for enfrentado, é, não é uma questão de desemprego, né, é uma questão muito maior. Porque a exclusão social é um problema que. Né, a população vai dobrar e, sei lá, 70% vai ficar desempregada? Né? Isso não pode existir. Né? Como é que você vê isso? Faço ah. logo. É, boa tarde. É, meu nome é Diego, eu sou professor aqui da casa também. Eu confesso que eu fiquei positivamente surpreendido também com a discussão. Né? Achei bacana essa. Também sou da área de ciências humanas, como professora, também a gente tenta discutir essas questões aqui, né, dentro da engenharia. E a minha pergunta é um pouco reforçando o que a professora Marli disse sobre a questão da função do Estado, mas mais falando de princípios né, políticos uma discussão que a gente faz muito aqui na feia até porque está ligado com a igreja tudo é o bem comum né? e historicamente o bem comum está associado com a ideia do estado né? o estado é um elemento que vai garantir essa redistribuição combater a desigualdade promover isso em teoria né? como princípio é, inclusive a discussão da nobreza do rei como representante disso e os favorecimentos todos que você descreveu é uma deturpação ou algo inerente a isso enfim a questão é que, por exemplo, você pega uma discussão dos liberais von Mises, o Hayek, eles dizem que o bem comum é impossível de saber, e entra um pouco na discussão do que você falou, a gente tem a pretensão de impor ao pobre aquilo que a gente acha que é o bem comum. Isso acaba criando um impasse, do ponto de vista liberal, da ideia do individualismo, né? e da ideia de que a desigualdade e a miséria, e todos os problemas sociais que podem gerar, não necessariamente a desigualdade é uma coisa que está ligada à miséria, né? Todos nós somos muito diferentes do Cristiano Ronaldo do Neymar certo Imaginei por causa disso somos menos dignos né temos uma estrutura é, mas a miséria e principalmente no contexto brasileiro concreto que nós temos miséria no Brasil, principalmente nas regiões do nordeste do no norte que realmente ainda tem uma estrutura subsaariana, da né? como é que esse individualismo que está atrelado ao liberalismo pode convencer um país tão desigual quanto o Brasil? Essa é a minha primeira questão. Né? É, como é que vocês pensam em até propaganda? Como é convencer né? que é possível essa discussão prescindindo do bem comum? Né? Enfim. E a minha segunda questão tem a ver com essa também. É, existe também uma discussão que a gente faz que o bem comum não precisa ser necessariamente exclusivo do Estado. Eu posso ter uma economia privada que está preocupada com o bem comum sem estar ligada ao Estado. A gente dá muito exemplo do Mohamed Yunus, de Bangladesh, né, do Grameen Bank. Aqui no Brasil tem um, um projeto de economia de comunhão, não sei se você já ouviu falar, tem aqui em São Paulo, tem em Pernambuco, tem no Pará, que também está ligado a essas tradições, de, né, que é diferente um pouco da economia solidária, porque não tem fonte do Estado, é de, são de empresários também, que tentam fazer uma distribuição também dentro do mercado privado, e tal, mas que se preocupam com essa ideia. A própria, o terceiro setor não só das ONGs ambientalistas, mas também as fundações que as empresas fazem, né? a Fundação Bast, né? você tem várias fundações que também tentam agir no terceiro setor pensando nessa relação com o bem comum. Né? Como é que vocês, do partido, pensam essa questão do bem comum, tanto do ponto de vista do convencimento e da superação dessa ideologia liberal do individualismo e que o bem comum, no fundo, acaba sendo uma concorrência né? que cada um vai fazer por si, e como vocês pensam essas outras iniciativas, como o Mohamed Yunus do Grameen Bank, que revolucionou Bangladesh com um banco, ou mesmo dessas iniciativas aqui no Brasil, que também são bastante ricas e que oferecem essas alternativas, que inclusive são citadas em círculos papais. Aos né? papas, falavam, a economia de comunhão, né? que é um exemplo de uma iniciativa privada que pensa também no bem comum. Como é que se vocês têm esse tipo de discussão no novo, como é que vocês enxergam essa possibilidade? Então? Vou começar pelo doutor Enéas aqui. É, essa pergunta é bem difícil, porque assim, nós estamos vivendo. Assim, o problema do mundo hoje, não é do Brasil, do mundo é a questão, da, e até se atribui à globalização, é a tal da distância entre os, os ricos e pobres. É né? um fenômeno do capitalismo moderno que ninguém está sabendo resolver. Há uma concentração de riqueza e um afastamento de uma parte da população mundial que está ficando deslocada. Isso não é entre as nações, é dentro das nações. Você tem bolsões, e até dentro dos municípios, se quiser. São, são uh, manchas de desenvolvimento e manchas de miséria combinadas. Né? Aqui a gente vê isso muito mais do que vê na Dinamarca, mas isso está no mundo inteiro. E como lidar com isso? Eu não sei. A resposta é não sei. É um fato, é uma realidade. Agora, há, há matizes aí. Uh, eu acho que... A chegada de toda essa parafernália tecnológica, ela só vai fazer sentido se ela incorporar as pessoas. E outro dia eu fui num, num jantar, esse que eu estava contando lá, e um, um dos sujeitos era o, o CEO do Commerce Bank, um, ale, um alemão brasileiro, e ele dizia, a primeira coisa que ele falou foi isso, mas eu não posso aceitar isso, Como eu, as pessoas não vão ter emprego, um banqueiro. Então é uma preocupação, inclusive, que é imediata, ela é tão óbvia, que a gente fala, mas olha, o que vai acontecer? Às vezes eu penso que é como quando chegou o automóvel em 1888 e o pessoal das carroças olhou e falou: e, e o que vai acontecer com a gente? O que vai acontecer com o carroceiro? Como é que nós vamos pilotar um negócio desse? E depois o automóvel chegou e as carruagens não existem mais. A diferença é que isso demorou 20, 30, 40 anos para fazer a passagem. E essas coisas estão chegando em um, dois, três anos e vai transformar, tirar o emprego de 60 em uma semana. E aí, não dá tempo do tal do reskilling, que é a tal palavra, uma das palavras do nosso tempo. Nos Estados Unidos já é, né? Você tem skill, você tem que se ter uma habilitação, você tem que se habilitar a fazer tal coisa, tem que se educar. E já tem o reskill. Pessoas da minha geração, talvez da nossa, já daqui a pouco não vão estar aptas a fazer muita coisa, porque nós vamos estar tão atrasados para entender as novas tecnologias. que Nós vamos ter que voltar voltar para para os livros e a, a a empatia que a gente tem com todas as tecnologias, eu, pelo menos, não tenho nenhuma empatia com o Facebook. Tem, tem gente que faz para mim, que mexe as coisas ali. Eu não tenho. Eu não sou tão velho assim. Imagino o que é a chegada da robótica no dia a dia do agricultor. O sujeito que saiu do campo que ele cortava a cana para o trator, foi todo um processo de treinamento, educação de, de, de gasto privado, ah, a, a COSAN fez um trabalho enorme para. Trazer o pessoal do cortador de cana para pilotar trator. Agora é muito mais do que isso: você vai sair do trator para pilotar um computador. Será que vai ser possível? Então, eu não tenho uma resposta. Eu sinto também a mesma aflição. Eu vejo que uma realidade no mundo é que tem muita gente ficando de fora muito mais do que pobreza ficando de fora porque você não tem utilidade. Você pode até ter sua casa e ter uma vida digna, mas você não é útil para o desenvolvimento. O que vai fazer com você? E nós vamos viver para ver, não, realmente não sei. É, as empresas, eu não posso falar por uma visão empresarial, eu posso falar pela Bayer, por exemplo, é uma empresa muito humana, apesar das pessoas não acharem que é, muito preocupada com as pessoas. Para a Bayer mandar uma pessoa embora, tem que realmente ter uma situação muito complicada. Ou é a justa causa, ou é uma crise sem precedentes. Ela não despede, ela tem um perfil, Quase semi-estatal, mas é uma empresa privada, ganha muito dinheiro. Mas porque ela está preocupada com as pessoas, ela tem plano de carreira, ela pergunta todo ano o que você quer fazer com você, você quer mudar de área, você quer ir para outro país, você quer ficar onde você está, você quer. Ser, o que você quer? Gasta-se horas e milhões de euros para fazer o que as pessoas querem. Treina-se, treinamentos e treinamentos para todo tipo de inovação que chega e de... de Diversidade, que é um tema do nosso tempo, tem agora BAE af, é, Afro na, na Bayer, tem LGBT Bayer, e as pessoas se manifestam, se posicionam. Então, eu acho que tem uma coisa da, de quem comanda, da cabeça que comanda a empresa, é de querer que as pessoas sejam valorizadas. Não sei quem que vai ganhar essa disputa: se é o capital ou são as pessoas. E aí, eu entro um pouco na tua questão, eu acho, que é o bem comum. Né? Tem uma discussão teórica e ideológica. Tem gente que trabalha mais, que acredita que o homem. É Rousseau com Hobbes, né? para quem gosta de política. Rousseau achava que, as, que o, bom selvagem era, o bom selvagem era um homem bom na sua natureza e foi pervertido pela civilização e o Hobbes achava que o homem na sua natureza é o homem é o lobo do homem se você deixar ele largado ele vai matar o semelhante para comer então para você na visão hobbesiana acabar com a violência entre os homens no estado de natureza queria é se o estado que vai ser o regulador dessas relações para o Rousseau, é ao contrário o homem era bom no seu estado primitivo quando ele civilizou ficou perverso e é necessário que haja uma você chega seja capaz de seguir a vontade geral. Enfim, o debate é aqui entre igualdade e liberdade. E aí veio Tocqueville e falou o seguinte, na América, e falou o seguinte, foi para a América no, no século XIX, olhou aquela sociedade sendo construída, um francês e falou: "Olha, me impressiona essa sociedade, ela privilegia a liberdade antes da igualdade. E através da liberdade a pujança vai gerar menos desigualdade." Essa é a nossa linha de pensamento teórico. O pessoal do novo acredita que a gente tem que ir na linha da liberdade. Porque, ah, como você colocou bem, o, o bem comum no plano privado é uma iniciativa dos indivíduos que percebem a sua volta que não dá para viver com a desigualdade e alguma coisa tem que ser feita. Isso nasce da iniciativa privada. O Estado é incapaz de fazer isso. Historicamente, ele nunca conseguiu fazer. Isso não tem nada a ver com Bolsa Família. Pode existir um plano social de Bolsa Família. Se o novo chegar na presença do Brasil, vai ter Bolsa Família. Só que ele não vai ser perene e nem vai criar eleitor permanente. Ele vai ser para quem precisa, vai ser regulado, vai ser controlado e vai ser com um tempo limitado. Agora, o resto, a gente acredita que a liberdade, antes da igualdade, gera menos desigualdade. Nunca vai haver igualdade, e aí é uma conversa sem fim, mas a redução das desigualdades vem para a liberdade. É uma questão ideológica, muito clara e a gente respeita quem pensa o contrário agora é, pega exemplo o que foi os Estados Unidos na América que tem lá todos os seus problemas o que foi o século XIX nos Estados Unidos não foi alguns indivíduos geniais que tiveram grandes ideias e transformaram a economia criaram grandes monopólios e depois esses monopólios foram quebrados pelo Roosevelt o Ted Roosevelt e criou a, a lei da concorrência e aquilo voltou, continua sendo ser pujante porque o Estado fez uma intervenção para criar, voltar a concorrência, mas quem que criou a indústria do petróleo nos Estados Unidos não foi o Rockefeller. Quem, que criou, quem que criou aquela malha de transportes não foi o J.P. Morgan. Quem que fez a indústria siderúrgica sair do lugar não foi o Carnegie. Foram indivíduos livres para pensar e fazer. O indivíduo livre para pensar e fazer no Brasil hoje não consegue fazer, porque vai ser impossível, a não ser que ele vá pela linha da clandestinidade. Essa é a nossa bandeira. Então, assim, você tem que ter... O espaço para criar riqueza. Eu estava falando do agronegócio. O que foram os Brandalise e os Fontana, na Santa Catarina? Duas famílias que trouxeram a integração dos Estados Unidos e falaram: isso aqui é um grande negócio. Eu vou ajudar o produtor de, de frango da seguinte maneira: eu vou dar o pinto de um dia para ele e vou dar a tecnologia vou levar o medicamento, porque eu quero um produto homogêneo. Ele entra com o trabalho, ele entra com as facilities, com as instalações trouxeram aquilo para cá, criaram a avicultura brasileira, integraram o pequeno produtor na produção, foram por gente médios exportar frango, meu. Olha o que isso aí virou. Não teve governo nisso daí, BNDES, incentivo, IPI, nada disso. Como é que o Cotrália fez a contrale O Cotrália não pega dinheiro no BNDES até hoje. Tem outras brigas com o Cotrália aí. Mas ele não pega dinheiro público. Empresa familiar. O cara vende laranja no Ceasa. Em 1967 ele viu os americanos estão precisando de suco, tem muita geada. Uma fabriqueta em Araraquara, de suco italiano, meio quebrada, falou, vou comprar isso aqui. Comprou, olha o que a Cutralha é hoje. Tem, 40, tem 20% da produção de suco do mundo. 40% da exportação de suco do planeta é da Cutralha, 100% brasileira. Quem que fez isso? O governo brasileiro? fez nada, só atrapalhou. Só atrapalhou. Eu vivi lá quatro anos na indústria de suco, eu vi o que foi trabalhar com o governo, o que, que é. O governo atrapalha demais. Por que é regular? Por que é sanidade? porque tem fiscal de impor? Tem que acabar isso de algum jeito, alguma hora. Então, assim, de novo, os indivíduos mais generosos da humanidade, que fizeram o bem para o próximo, foram, vieram de fortunas que foram construídas. O que não significa dizer que todo milionário é bonzinho. Não é isso. Mas você, quando tem de sobra, toca no seu coração... Que é que você tem que fazer alguma coisa pelo que está em volta de você. A não ser que você seja um ignorante completo, um egoísta, esse absurdo, mas faz parte. Todas as fundações americanas são o quê? As grandes universidades americanas são o quê? Produto disso. Ah, mas ele tem incentivo fiscal. Que ótimo que ele tem incentivo fiscal. Tem que dar mesmo. Mas ele dá porque ele quer. Eu vou dar o meu dinheiro, que eu não tenho, mas se eu tivesse, eu vou dar para a Universidade de São Paulo, sinceramente, onde eu estudei, onde o povo pagou o meu estudo? Não sei se eu vou. Sabe por quê? Porque eu acho que não vai ser bem gasto. Infelizmente, eu tenho. E todos os outros que se formaram lá também pensam igual. Porque o que deveria acontecer é que a USP não tem mais como se sustentar. Ela gasta 105% do orçamento que ela tem. Porque todo mundo acha que direito, é o um direito do cidadão é educação pública. Está ali o resultado: não tem dinheiro para comprar livro, para trazer um professor estrangeiro. Não tem. O que, que tem? Paga 200 reais. Ou quem estudou na USP, que dê de volta o que a USP fez por você. Mas faz um sistema que você acredite que eu não vou ter que ver o PSTU instalado na escola de história. Não vou dar meu dinheiro para o PSTU, desculpa, não quero dar. Que ajuda a responder, talvez, não é o que você está dizendo. É, do, do... Ah, é, que, nós temos, é que nós temos uma pergunta, ah, desculpa, a gente interromper, nós temos não, uma não, pergunta o aí. Sobre o Iulus, qual é a sua visão ah, sobre o Ah, Acho isso é genial, ele é o quê? Produto de uma sociedade onde ele onde um sujeito criou uma revolução. Né? O banco que empresta 10 dólares, 1 dólar, para as mulheres. Genial. Isso tem que ser replicado, tem que ser aplaudido. O prêmio Nobel não é à toa, tem que ter mesmo. É, agora, num ambiente aqui, se... ah, o cara quiser fazer isso aqui, ele vai ter que pagar, pegar tantas licenças, autorizações e lobbies, e que ele vai desistir. Ah, nós temos uma pergunta ali. Cristian, é Tiago, é, trabalho no caderno agro do Estadão. E falando um pouquinho sobre o agro, junto com a sua visão política, que é bem interessante, meu ponto de vista, é, foi mostrado para a gente ali o tripé do, que atrapalha o agronegócio: né, do Ministério da Agricultura, o Ministério da Saúde e o IBAMA, né, que travam as licenças para conseguir um, defensivos. os defensivos, os fatores. E há, havia um emparelhamento muito grande nos últimos 14 anos de ideologias partidárias que ajudaram a deixar isso mais lento ainda. Né? O atual ministro da Agricultura conseguiu dar uma começa a dar uma melhorada nisso, com tirando essa ideologia de esquerda que prevalecia ali de orgânicos e, e tal. Como que vocês entendem isso? E o que vocês vão fazer? Porque há necessidade dos órgãos reguladores. Você, mesmo em alguns vídeos, fala né, que os, os órgãos reguladores que existem, as agências reguladoras, têm que ser eficientes. Né? E também, você falou do Cutrali, por exemplo, no agro, ele é bem conhecido pelo monopólio do negócio e a exploração extrema do produtor. No caso da laranja, acaba sendo um pequeno produtor que não tem renda. Às vezes, o, a saca que ele embala a laranja é mais cara do que a quantidade de laranja que ele põe dentro. Como vocês vão combater esse monopólio? É, você falou da Cutrale. Agora eu comecei a pensar e, e a primeira pergunta foi sobre o sistema regulatório, né? o, Bom, a reforma administrativa é uma das grandes reformas. O Roberto Rodrigues foi um bom ministro da Agricultura. Entrou no governo errado na época errada. E ele diz o seguinte: quando ele entrou no governo ele tinha a maior dificuldade dele era que ele tinha vários ministérios da Agricultura. Ministério do Meio Ambiente, com a Marina Silva, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, com o Rosseto, o Ministério do, do, do Comércio Exterior, que tinha uma visão diferente, um, que não tinha o Ministério da Agricultura. Quer dizer, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, que é uma aberração, aliás, criada pelo presidente Fernando Henrique, diga-se de passagem, que lhe deu para ajustar questões políticas na época para o atual ministro da Defesa, que é o Jungmann, que é um ótimo sujeito, coube bem na posição, mas quando o PT ganhou o governo em 2003. Ele tinha lá um, um, um ambiente perfeito para fazer o que ele precisava o, o orçamento do ministério do desenvolvimento agrário incluindo o incra é maior do que o ministério da agricultura do Brasil como é que pode um país agrícola com o que a gente falou hoje no seminário com a vocação que tem com, para empregar essa moçada toda em coisas inteligentes o ministério mais importante do país não tem nenhuma importância política e ser menor do que o ministério do desenvolvimento agrário por vista de, de recurso quer dizer, é ideologia em última potência. Quer saber como é que anda a situação hoje, para não ficar falando do passado? Sabe quem indicou o último diretor da Anvisa? São cinco diretores. São indicados politicamente. Tem dono. Em 2017, outubro de 2017, a instituição que cuida da saúde das pessoas no Brasil chama-se Anvisa a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Importantíssima. Os cinco diretores da entidade são de indicações políticas. Ou seja, o cara que que tem responsabilidade de aprovar ou não, de aprovar um do seu, não, é indicação política. Aparece de tudo ali. Sabe quem indicou o último? Nós estamos em outubro de 2017. Paulo Maluf. Aí teve uma revolução, está nos jornais. Teve uma revolução entre os funcionários. Falei assim: não dá para aceitar esse sujeito, que você está me indicando que vem de São Bernardo. Aliás, aqui vocês devem conhecer. É, é um nome sírio-libanês, eu vou me eu vou lembrar agora. Uma figura que não tem nada a ver com a Visa. Teve uma revolução interna, o Temer percebeu que não dava. Sabe o que ele fez? Falou, Maluf, Maluf, escolhe outro. E o Maluf indicou outro, uma moça que vai ser aprovada. Esse é o nível do Brasil hoje, depois de 15 anos desse, desse desgraceira que foi. O aparelhamento do, das instituições continua. E me pergunto, eu não consigo explicar, como é que o Paulo Maluf indique de tornavisa ainda hoje? Por quê? Porque tem o PP, porque tem o PP tem o voto, uma parte do PP no, no Congresso vota. Então esse é o nível da administração pública brasileira. Esse é o estado que a gente tem. Então o que, que tem que fazer? Primeira coisa, tem que, não tem que ter cinco ministérios da Agricultura. Tem que ter um, tá certo? E o Ministério da Agricultura é o Ministério da Agricultura, o Ministério do Meio Ambiente é o Ministério do Meio Ambiente. Não tem que dar palpite na, no código Agrário, no código uh, uh, como é que chama o Código da Terra, né? o Código da. É... Código da. Fugiu o nome do termo agora. É... O que importa é o seguinte: MDA, desculpa. Hã? Não, é o que fizeram. Código Florestal. Código Florestal. Código Florestal é um inferno, porque tem um ministério do Meio Ambiente, que aliás está na mão do, do Sarnezinho. Sabe? A gente tem que prestar atenção nas coisas que estão acontecendo, não é? Sabe? Todo dia a gente tem que prestar atenção. O Sarney, ele, o Sarney é filho do Sarney. Só que ele virou um ecologista, não se sabe porquê. E ele, ele, enterrou, ele é muito melhor do que a Marina, por sinal. Mas eu não vou entrar nesse aspecto. O fato o seguinte. O que faz o seguinte, esse negócio do aparelhamento do Estado, esse negócio de se apre, a, a, aprovar um defensivo e ter uma, um tripé, faz sentido a Anvisa ver se não tem perigo para a saúde humana o Ibama vê se não tem perigo para a biodiversidade e o Ministério da Agricultura endossa. Só que são três filas. Você entrega três dossiês e cada fila anda numa velocidade. é coisa de, de 1912, sabe? Não tem or orquestração nenhuma. Então o Ibama ganha, o Ibama termina, a ANVISA atrasou um ano atrás. O Ministério da Agricultura que devia ser o, o orquestrador do negócio, porque o interesse é agrícola, não manda mais nada. Quem manda é a Anvisa, porque no governo Lula a Anvisa ficou importantíssima e o resto não ficou. Então assim é um, é um quando você entra no governo é o que eu faço. Eu estava aqui, eu vim falar de governo, de baile, de governo aqui, vim falar de partido. Mas quando você entra no governo e, e trabalha ali dentro e v, lida com aquilo você fala assim não, não sei por onde começar. Tem que desmontar, tem que diminuir porque não funciona, não foi feito para funcionar, né? É, desculpa, eu, eu desviei A primeira pergunta era essa A segunda era Ah, o monopólio Então, a gente pode gastar um tempo grande aqui Eu trabalhei perto desses caras quatro anos E eu vi como funciona Para não entrar em, em fla-flu a, a indústria da laranja Ela não é integrada Como é a de suínos e aves Você produz laranja com contratos Ou você faz um contrato fixo De cinco anos, recebe 10 reais a caixa E vai ser pago ou você joga no spot. No ano da safra, você vende a laranja. Você faz como você quiser como produtor. Só que 98%, 70% da laranja no Brasil vai produzir de suco. Então você tem que saber que você já tem uma dependência deles. E 98% do suco produzido é exportado. Você depende do mercado internacional. Então se você é produtor de laranja e não entendeu essas duas coisas, você vive num planeta Lua, no planeta Júpiter. E tem muito que não entendeu até hoje. Que você depende de uma indústria que exporta 98% e que 70% da laranja produzida no país vai para a indústria. Se você tem uma super safra e não tem contrato e a opção é sua, o que acontece com a laranja? Ela não vale nada, ela cai do pé. A indústria não vai comprar sua laranja só porque você produz laranja, ela vai deixar cair do pé. E é isso que aconteceu. Muita gente fez apostas, a safra vai ser pequena, vou deixar no esporte. E ganhou muito dinheiro. O cara ganhava 10 na caixa, você estava no esporte você ganhava 25. Aí no ano seguinte falou, vou fazer igual. Aí no ano seguinte teve uma safra de 450 milhões de caixas, a, a, a anúncia fala, não vou comprar de você. Cai no chão, ele vai para o governo e chora. Ah, não é possível, eu sou produtor. Mas no ano, ano seguinte ele comprou três caminhonetes. Entendeu? Então, assim, não é todo mundo que fez isso. Não é só assim. Existe uma laranja hiperprodutiva que faz cinco caixas por pé, cada caixa com 240 laranjas, 40 quilos. Tem o produtor médio faz duas mil, faz, faz duas caixas por pé. Então tem um problema de competitividade como o tem para todo mundo. Tem os grandes. Você tem uma ideia o número da laranja é muito absurdo. Você tem 50 produtores contando as quatro indústrias. Que tem 40% das árvores. Então, você já tem um distanciamento de quem é indústria e produz laranja, de quem é grande produtor com um alto índice de produtividade, e o resto. Então, e um mercado mundial que não cresce, que também ninguém acredita que você traz as estatísticas, traz os números, os números da OCDE, os números da Europa, os Estados Unidos, certifica a fonte, etc. o cara fala: você assim, estão mentindo. Então. Esse é o universo, eu vivi isso, de entrar, ser vaiado em audiência pública no Congresso Nacional. Eu já fui lá, o Suplicy chamou o representante da indústria para explicar por que estavam matando a vida de 12 mil produtores. Eu fui lá, quando eu peguei o microfone, como estou fazendo agora, eu houve uma vaia de Flamengo. É assim que é. Não tem civilização, diálogo e tal. Eu não estou defendendo a indústria, estou te dando um pouco os números para rebater um pouco aquilo que é campeão mundial de defensivos. Né? Vamos entrar, vamos ver um pouco como que é para a gente poder conversar. Ela perdeu um, um, um processo no CAD de, de cartel no Brasil. E pagou uma multa, realmente. E podemos falar disso depois, mas é, é, é fato. Tem uma multa que pagaram, eles fizeram lá, porque, Como é que funciona? Tinha muita laranja e eles tinham que vender caro lá fora. Então eles fizeram um cartel para fora as indústrias, fizeram um preço mínimo entre eles que não pode fazer também, mas é para fora. Em tese é bom para o Brasil. E aqui dentro eles disseram, não vamos comprar mais laranja a tal preço. E aí, quem tinha muita laranja levou, acharam lá um documento, enfim. Demorou quase 15 anos para, ser, para você ter uma, isso daí. Então, é uma, um caso mais complicado do que parece, do que uma conspiração da indústria contra o produtor, né? essas coisas. Ah, essa discussão permeia tópicos bem interessantes, mas estamos chegando já no vizinho. Temos só uma pergunta aqui que chegou da, da audiência. não? Ah, então, ah, eu gostaria só de fazer uma pergunta, uma, uma provocação. Uh, e deixa que você exponha sua sua ideia para a gente fechar essa discussão uh, você, pelo pelo seu discurso eu, eu percebo que uh, você pensa em alguma coisa próxima do estado mínimo né o e, mas nós estamos vendo hoje que nossos empresários quem controla os, os modos e os meios de produção não são as pessoas mais dignas uh, se como, como fazer essa inter-relação entre um crescimento econômico, que é preciso da liberdade, do empresário, do pensador, ah, enfim, do investidor, com a, a decência que o, que o Estado tem que exigir dessas relações financeiras? Porque o impacto disso é direto, ambiental desastres ambientais que nós estamos acompanhando, ah, desastres sociais, desastres econômicos. Então, não só o Estado é ocupado disto, mas nós temos outro braço que também tem causado todo um dano aí ao nosso país. Então, ah, finalizo com essa provocação. Gostaria que você é, falasse para a gente aqui. Nós temos bastante estudantes, muitos colegas aqui. Eu agradeço a presença de todos. E eu queria te ouvir sobre isso. Serei breve. É, estado mínimo. Você pode notar que nunca ninguém do Partido Novo falou em Estado mínimo. A imprensa já colocou. As pessoas me perguntam sempre. A gente sempre diz: não é Estado mínimo, é um Estado suficiente e eficiente. evidente que há uma subjetividade nas três palavras, mas para não ficar essa coisa de que é todo mundo aqui purista e, e tem que não é ninguém em discurso contra o Estado. O estado eficiente pode ser grande, né? se ele for eficiente ele pode ser grande. E você falou uma coisa. É, que sim não é não é só o estado o estado é a sociedade né o estado é um ente abstrato o congresso nacional é formado por pessoas nós somos pessoas nós votamos nessas aquelas pessoas não é, nós não estamos longe não estamos diferente daquilo ali nós somos isso aí né eu diria que o congresso nacional é pior do que a sociedade por uma percepção subjetiva eu acho que como o congresso nacional tem um problema de representação ele é um pouco pior do que a média da sociedade eu acho que a sociedade é um pouco melhor mas também ela tem os seus problemas os delitos do dia a dia que a gente comete, furar fila, do parar no estacionamento que é, que é para idoso, de pegar a caneta que está em cima da mesa não é de ninguém e você põe no teu bolso, essas coisas que a gente faz no Brasil, que tem que deixar de fazer. Então, o, o, a mala do Guedel é só uma exponencial do que a gente faz no nosso dia a dia. Então, nós não estamos livres desse negócio. Ah, e, para concluir, eu não acho que. Se, tem empresários e empresários, entendeu? É, assim como tem banqueiros e banqueiras, assim como tem. Não dá para generalizar. Eu acho que tem empresário canalha, explorador do capital, é, explorador do trabalho alheio, é, é, inadimplente fiscal e tudo isso, e tem empresário do bem, é, e, e tem de tudo no Brasil. É, e se você dá os incentivos errados, vai todo mundo correr atrás dos incentivos errados. E por isso que você não encontra mais empresário para falar no microfone no Brasil. Quem é empresário que está aí botando a cara para bater? Ninguém. Por quê? Porque ele tem dinheiro do BNDES, não quer perder o crédito. Ou ele está inadimplente fiscal, porque todo mundo no Brasil, sem exceção, está com problema fiscal, porque ninguém sabe explicar mais o sistema fiscal brasileiro. Por isso que os escritórios de advocacia estão bombando de ganhar dinheiro, porque o tributário gasta horas e horas e horas para conseguir fazer a empresa se livrar do fiscal. Isso é uma falência. Então, assim, não é, você não sabe mais onde a coisa começou. Se o sujeito não queria pagar o imposto, ou se ele realmente falou, oh, não dá mais para viver nessa essa alucinação aqui, eu vou ter que não pagar mesmo. Né? Então, não dá mais para generalizar. Acho que tem de todos os setores tem coisa boa e coisa ruim. A gente tem, no Brasil tem, tem países que não tem mais. A gente tem. Então, vamos prestigiar o que tem de bom ainda. Né? E tem que fazer o governo e gastar o tempo e os recursos públicos público para regular as coisas, e não controlar a vida das pessoas e das empresas. Regular. A agência reguladora é bom, mas não é... Não há a, a, com o apadrinhado do PCdoB. Sabe quem cuida da Agência Nacional de Petróleo? Hoje, o PCdoB. Ainda. O que, que serve a Agência Nacional do Petróleo? Para nada. E ela deveria ser uma agência reguladora. A agência reguladora. Que são as agências que cuidam. Que, a agência, agência de telecomunicações, que controla o serviço. Não está precisando um serviço bom? Vamos para cima deles. É o governo que faz isso. Mas aparelha com um monte de cara indicado pelo Maluf, pelo Valdemar da Costa Neto. Pelo... Não dá. Chega, chega. Falei demais já. Né? Então, ah, gostaria de agradecer a presença do Christian. Foi uma discussão muito saudável aqui, muito interessante. Então, agradeço a presença de todos também. E encerramos por aqui. Muito Obrigado.